alguns dormem, outros consomem. O futuro planejado, operado pelo homem. Máquinas consumidas, desempregam vários na avenida. Pra que o homem se a crise afetiva no bolso do brasileiro, que trabalha o mês inteiro, é roubado pelo estrangeiro, que move nosso dinheiro. Não tem mistério pra ninguém, vem aqui, pega tudo que é nosso, leva tudo que convém. Valores da nossa terra, todo dia o brasileiro entra em combate à guerra, lutando contra algo que nem se espera. Veja a luta nas grandes fazendas, o movimento sem terra, aquecimento global afeta a atmosfera.